a menina que saiu, levantou, tá ligado? Na beira da praia, Olha aí, ele fica mudando de lado direto. Mas olha quantas vezes ele pesca no só. O de lá de cima também. Vou colocar o nome dos dois na descrição do vídeo. Aqui quem fala é Tensa Zanguetti. Aí o quarto da gente é pequeno, na sala é grande, agora tá todo mundo na sala com colchão. A gente deixou a parte maior.